O projeto que a gente apresentou hoje aqui para os vereadores e para toda a comunidade, ele chama-se Jaú Sons e Imagens de um Rio. Ele é um projeto que ele acontece desde 2003, né, onde que a gente desenvolve pesquisa e levantamento sobre a bacia do Rio Jaú. E agora a gente lançamos isso em 2014, mas estamos agora no processo de divulgação e de distribuição do material. De um livro sobre a bacia do Jaú, é um compilado sobre fauna, flora, recursos hídricos, histórias, contos, lendas, para o professor e para os alunos. Então são informações técnicas, mas uma linguagem simples de ser entendida, né, para toda a comunidade. Vem um disco de músicas, onde cada música conta a história do rio, da bacia, cada música como se fosse um capítulo de um livro contando uma história. E um site que é o www.riojaú.com.br, ao qual essas informações estão todas disponíveis, né, gratuitas, né, para baixarem, para as pessoas, a gente compartilhar essa informação com todos. Pessoal que está em casa, professores mesmo, que quiserem adquirir o livro, o que que faz? Tem algum custo ou não? O que que elas devem fazer? Não, o custo é zero. Esse projeto ele foi financiado com recurso público, então nada mais justo do que distribuir gratuitamente para a população, né? Mas, para as pessoas adquirirem o livro, elas têm que conquistarem o livro. Então a gente não distribui o livro, bate na nossa porta e toma o livro. As pessoas têm que se organizarem, os seus professores ou demais pessoas, ao qual a gente faz uma palestra, tudo gratuita, para as pessoas se interagirem com o material e se apropriarem, para o material não chegar na sua casa e ficar parado numa estante, dentro de uma gaveta. Então tem esse processo que a gente faz de capacitação do uso do material. Aí assim, quando passam por esse processo, aí a gente doa o material. Qual que é o contato, telefone lá do Proterra e o endereço para quem se interessar? Bom, o contato é o telefone 3032-1401 e o site é institutoproterra.org.br. E tem o site do próprio projeto, que é o www.riojaú.com.br.